E amigo? O que foi que aconteceu? Hã? Dormiu lá, amigão? O que deu lá? Nada. Você já foi preso outras vezes, não foi? Foi, sou usuário de droga. Tava levando carne? Com fome. Ah, é? Mas você se escondeu bem, né, cara? Você não ficou com medo não? Os policiais encontraram o celular do bar da cama? Ainda bem que foi policial, se fosse a dona aí, você ia levar umas pranchadas de facão aí, né? Você não pensa em sair dessa vida, não? Mas quem deu? Você se escondeu e acabou dormindo, pegando Tô sono? dormindo lá, amigão? Que dormindo, rapaz, tô Você beijando. comeu, pegou o que dinheiro e deitou debaixo da cama. Positivo, uma ocorrência bastante diferente das costumeiras aí, onde o elemento, após tentar o furto, né, e ser surpreendido aí pela chegada da polícia, retornou para dentro da residência, né, vindo se esconder aí num dos cômodos, né, no quarto do casal, e utilizando isso aí da cama box, que é bem baixa, e conseguiu aí adentrar debaixo da cama e ainda tirou uma soneca, né, assim, sendo localizado aí, roncando, né, após essa tentativa de furto. Então aí vai uma orientação, né, a todos os cidadãos aí, que antes de dormir também já verifique debaixo da cama aí, né, vai que tem alguém estranho aí debaixo da cama, então é interessante estar sempre verificando, né, então... E ele já possui várias passagens pela polícia, né? Cidadão bastante conhecido, né, tenente? Com certeza, esse cidadão aí, né, aparentemente usuário, né, que utiliza esses pequenos furtos aí para manter o vício. Já tem algumas passagens também por furto e tentativa de furto. Dessa vez não era o Ricardão que estava debaixo da cama? Então, dessa vez aí, o cidadão aí usuário, né, não, isso aí não, a princípio não é o Ricardão não, mas de boa.